cara. Não parece. Se eu desse a galera que tá junto, a galera que tá aqui na frente aqui, acompanhando. E se a gente convidar a galera que tá lá no fundo, pra chegar perto também. I want to break free. I want to break free. I want to break free from the life that's so satisfied in me. I'd like to break free. Yeah.